Bom dia, rapaziada. Salve, salve, galerinha. Amanhecendo o dia aí, rapaziada. Cidade de Pastos Bons, no Maranhão, né? BR-230. Pernoitamos por aqui hoje. Vamos dar sequência aí, né, galerinha? Vamos tacar a marcha aí, sentido São Mateus do Maranhão, pessoal. Só que antes, galera, de eu continuar pela 230, eu vou voltar que vou pegar a MA-369, essa que desce aqui, ó. Vamos dar um pulinho ali em Nova York, galera. É isso aí, Nova York. Vamos lá na cidadezinha de Nova York, no estado do Maranhão, né? É 15 quilômetros, galera, daqui da 230. Vamos dar um pulinho lá, depois eu retorno pra 230 e dou sequência aí, né, galera? Os irmãos da estrada já cedo aí no fluxo. Vamos dar sequência aí, galerinha. Pedir a Deus que ele nos abençoe, né? Que ele nos guarde, nos guie, nos leve em paz, nem mais esse dia de viagem, né, rapaziada? Vamos juntos aí, galerinha. Vem comigo. Vamos rodar aí pelas estradas e cidades do Brasil, rapaziada. MA-369, rapaziada. Trajetinho aí entre Pastos Bons e Nova York, no Maranhão. Show de bola, hein, meus amigos. Nova York tem o rio Parnaíba aí, né, galera? Acho que é Parnaíba mesmo o rio que passa ali. Olha o gado aí. Que bonito, né, galera? Olha o riozão lá embaixo, ó. Dá pra ver ele aí no, na baixada lá, ao longe. Salve, galerinha. Praia do Caju, rapaziada. Cidade de Nova York, né? Estado do Maranhão. Aproveitar que tá de manhã cedinho aí, consegui trazer a moto aqui embaixo aqui, rapaziada, no meio dos quiosques. E vamos tá gravando um pouquinho aí para os senhores estarem observando, né? Que lugar lindo, galerinha. Rio Parnaíba. Top, hein, meus amigos? Muito top. Que maravilha isso aqui. Eu amo a Praia do Caju. Show, rapaziada. Olha que amanhecer, cara. Espetáculo. Que coisa linda isso aqui. O toca tá ali, ó. O cachorrinho veio me acompanhando. Praia do Caju, galerinha. Cidade de Nova York. Estado do Maranhão, galera. Espetáculo, hein? Espetáculos, meus amigos. Deus é maravilhoso. Deus é perfeito em tudo que faz, né, galera? Show, rapaziada. Show. Show. É isso aí, galerinha. Os senhores acompanharam comigo aí um trajetinho aí desde a cidade ali de Pastos Bons. Pastos Bons no Maranhão. Até a nossa chegada aqui, ó. Cidade de Nova York, galera. Nova York. O cachorrinho tá chamando alguma coisa aí, tadinho. Vamos lá, né, galerinha? Vamos dar sequência aí. Dando sequência aí, rapaziada. Deu uma paradinha aqui nessa curva aqui. Tá tranquila a rodovia, né? Dá pra se parar ainda. MA-369, galera. Estado do Maranhão. A gente acabou de dar um pulinho ali na cidade de Nova York, né? Estamos retornando aí para 230 para a gente seguir viagem. Que espetáculo, né, galerinha? Como Deus é maravilhoso. Seca, triste.
monte de urubu ali em cima ali, ó. Ali tem um jumentinho morto. Né? E a gente vai dar sequência, galera. Vamos tacar a marcha aí, rapaziada. MA369, galerinha. Dando sequência aí, rapaziada. Deu uma paradinha aqui pra fazer uma foto, gravar um vídeo, né? Vamos dar sequência aí pela MA369, galera. Top, hein? As paisagens maravilhosas aí. A gente foi ali em Nova York, né? Demos um pulinho ali em Nova York, no Maranhão, galerinha. Estamos retornando aí pra BR-230 pra seguir viagem pra São Mateus do Maranhão, né? Finalizar a nossa viagem de ida hoje, rapaziada. Hoje a gente chega lá em São Mateus, se Deus quiser, né, galera? Show de bola, hein, meus amigos? Show de bola. Estado do Maranhão e suas paisagens, suas estradas. Olha o gado ali, galerinha. Olha que bacana. Todos confinados. Bem-vindos ao Maranhão, rapaziada. Bem-vindos ao Maranhão. Deu uma paradinha aqui, galera. BR-230, hein? Olha que top, galerinha. Que espetáculo isso aí. Olha que maravilha, meu Deus. Que coisa linda o Maranhão, né, galera? Show, rapaziada, show. Vamos continuar aí. Daqui a pouquinho a gente deixa 230 ali no entroncamento de Orozimbo. E a gente segue aí pela 135, rapaziada. Top, galerinha, muito top. Tudo Deus, tudo Deus. Dá uma paradinha aqui fazer uma foto e um vídeo aqui, galera, dessa serra. Espetáculo, hein? Coisa linda, meu Deus. Meu Deus, é maravilhoso, né? Vamos seguir aí pela 230 até um entroncamento ali com a 135, né, rapaziada? Espetáculo, galerinha, espetáculo. Tudo Deus, né? Tudo Deus, rapaziada. Sete horas e 35 minutos. Quarta-feira, 30 de agosto de 2023. Estamos seguindo aí sentido São Mateus do Maranhão. Salve, rapaziada. Chegamos aqui no trevo de Orozimbo, galerinha. Deixamos aí a 230, né? A gente veio dali, ó, sentido Pastos Bons, né? Onde o caminhão tá entrando ali. A 230 segue para São João dos Patos e divisa do Maranhão com Piauí, né? Barão de Grajaú, Floriano. E a gente vai tacar marcha agora aí pela 135 até São Mateus do Maranhão, rapaziada. Vamos lá, galerinha, vamos juntos aí percorrer as estradas e cidades do Brasil, rapaziada. Município de Paraibano, rapaziada. BR-135, estado do Maranhão. Nós viemos aí da 230, né?
Estamos seguindo aí sentido São Luís, galerinha. Vamos até São Mateus do Maranhão aí pela BR-135, pessoal. De volta aí, rapaziada, dando sequência. Olha que maravilha, galera. Olha os coco babaçu aí, ó. Ei, Maranhão. Minha terra tem palmeiras onde canta o sabiá. Top, hein, galerinha. BR-135, rapaziada. Estamos nos aproximando aí do município de Colinas. Colinas no Maranhão. Colinas, eu acho que é a princesinha do sertão que eles falam. Acho que é alguma coisa assim, né, galera? E Colinas, se eu não me engano, é considerada uma das cidades mais frias do Maranhão. Olha isso, galerinha, que coisa linda. Top, hein, rapaziada, top. Top, top, top. Encantador isso aqui. E olha, me surpreendi, o pessoal tá, pelo menos nesse trecho aqui, né, refez a BR inteirinha aí. Ela tá sem sinalização, né, mas o asfalto tá novinho. Sejam bem-vindos ao Maranhão, rapaziada. Como eu gosto de estar vindo para o Maranhão em setembro, né? Gosto demais, dá para aproveitar bastante. A gente não pega muita chuva, né, galera? Porque a época das chuvas aqui é crítico. Essas estradas aqui, a maioria ficam interditadas aí, né? Tem muito igarapé, né, galerinha? Os igarapés transbordam e acabam que invadindo toda a rodovia aí. É isso aí, rapaziada. Pessoal tudo colhendo coco aí, ó. Essas motos à beira da estrada é o pessoal que tá fazendo a colheita do coco babaçu aí, ó. Daqui a pouquinho a gente volta, galerinha, com mais um conteúdo aí da BR-135. Uma paradinha aqui na BR-135, galera. Que top isso aí, né? Minha terra tem palmeiras onde canta o sabiá. Essas são as paisagens do Maranhão, galerinha. Espetáculo, né? Que espetáculo, meu Deus. Que coisa linda, galera. Coco babaçu. Show, hein, galerinha? Show. Vamos tacar a marcha aí pela 135, né? Vamos seguir aí sentido São Mateus do Maranhão, rapaziada. Vamos lá, galerinha. Vem comigo aí, pessoal. Vem comigo que a gente vai rodar pela 135, galera. Dando sequência aí, rapaziada. Mais um pouquinho da BR-135, né? Do estado do Maranhão. O senhor vira o contraste, né, pessoal? Ali atrás, antes de Colinas, bastante palmeiras, né? Coco babaçu. Essa região que eu tô passando aqui agora já é mais pecuária, né, galera? Tem muito gado ali para trás. E depois de Colinas, né? Depois de Colinas, sentido aí São Domingos do Maranhão. Esse pedacinho aqui tá complicado. Umas paisagens tão bonitas aí, ó. Só que a gente não pode em minuto algum tirar o olho da rodovia aí, né, galera? Corre-se o risco de cair dentro de um buraco desse. Aí já era, né? Aí a viagem vai
Vai pro espaço, né, galerinha? Como sempre, a viagem inteira, né, todas elas que eu faço, as piores estradas estão dentro do Maranhão, galera. As piores rodovias são a do Maranhão, infelizmente. A gente tem que desviar pra tudo quanto é lado aí, né, galera? Sempre atento na dianteira e na nossa retaguarda aqui também. Retrovisor tem que estar ligadinho aí, hein? BR-135 e na região de Santo Antônio dos Lopes. Péssimo estado de conservação, galerinha. Cê tá doido, motorista. Salve, rapaziada! Capinzal do Norte, galerinha! BR-135, rapaziada! Estado do Maranhão! Vamos tacar a marcha aí, né, galerinha? Vamos seguir aí pra São Mateus, rapaziada! Dando sequência na nossa viagem aí, né? Estamos a 90 km, aproximadamente, de São Mateus do Maranhão, galera! Rapaziada, BR-316, galerinha, cidade de Alto Alegre do Maranhão. Vamos até ali na frente, ali no entroncamento do povoado Cachucha, né? E a gente segue pra São Mateus do Maranhão pela 135 novamente, galerinha. Tamo chegando, rapaziada, tamo chegando. Um pouquinho mais aí de 20 km até São Mateus do Maranhão, rapaziada. Vamos dar sequência aí, galera. Vamos tacar mais aí, galera. Show, hein? A gente tá na BR-316, galerinha. BR-316 no Maranhão. Aqui nesse entroncamento aqui, galera, ó, a gente vai pegar essa saída aqui, ó. A primeira saída aqui, ó. Daqui pra lá já é novamente a BR-135, rapaziada, ó. BR-135 aí. Pra cá, galerinha, pra onde eu tô vindo aqui mostrar pros senhores, sentido Santa Inês e Belém, né? Belém do Pará aí, rapaziada. Bacabal, Santa Inês, Belém. Deixa eu voltar aqui. E pra cá, galerinha, volta novamente, né? Volta novamente aí pra Peritoró, né? E a 316 vai pra Caxias, Timon, Teresina, né? Divisa ali do Maranhão com Piauí. Então a gente vai pegar a saída aqui pra 135, rapaziada. Vindo de lá, né? Primeira saída aqui, ó. Novamente aí, galerinha, BR-135, estado do Maranhão. Vamos seguir aí agora pela 135 até São Mateus do Maranhão, né? São Mateus é a próxima cidade aí, galerinha. Aqui, região do povoado Cachucha, meus amigos. Povoado Cachucha. Em São Mateus do São Mateus, ó, em Alto Alegre do Maranhão. Bacabeira 150 km, São Luís 211, Lençóis Maranhenses 351. Show, rapaziada.
hospital aqui do lado direito, do lado esquerdo, espaço cultural do lado direito, estação rodoviária aí de São Mateus do Maranhão, galerinha. Esse horário que eu cheguei aqui é tranquilo, né? O povo fica mais dentro de casa parte da tarde, né? Costumam sair mais é no comecinho da noite, né, galera? Eu vou dar uma paradinha aqui no letreiro, rapaziada. Fazer uma foto aí, fazer o vídeo. Depois eu dou sequência aí, galerinha. Vamos dar uma paradinha aqui pra deixar registrado, né, meus amigos? Depois eu dou sequência aí, rapaziada. GoPro. Salve, galerinha! Finalizando a nossa viagem, hein, rapaziada. Chegando aí no município de São Mateus do Maranhão, galera. Vamos tacar marcha aí pra Avenida Pequi ali, né? Onde minha sogra mora, né, rapaziada? BR-135 aí, galerinha. Pessoal, gostaria de agradecer aos senhores aí que têm me acompanhado, né? Tem estado comigo no meu dia a dia aí. Que me acompanhou durante essa viagem aí, né, galera? Muito obrigado, pessoal. Muito obrigado a todos vocês. Muito obrigado mesmo. Gratidão em primeiro lugar a Deus, pessoal, por ter me trazido em paz. Mais um ano, né? Ter me trazido em paz nesses 5 dias de viagem. Que ele possa continuar me abençoando e abençoando também a vida de cada um de vocês, pessoal. Muito obrigado, galerinha. Muito obrigado mesmo. Agora é descansar um pouquinho, né? Hoje é dia 30. 30 de agosto de 2023. Dia 16 eu tô indo embora, rapaziada. Dia 16 eu tô deixando São Mateus aí. Muito obrigado, pessoal. Gratidão, galerinha. Gratidão. O açougue do Tavares. E a gente tá chegando, galerinha. Tá chegando. Opa, o Gracimar parece que fez calçada aqui agora. Aí sim, hein? Chegamos, rapaziada. Chegamos. Chegamos aí na cidade de São Mateus do Maranhão. Esse é o Chagas. É isso aí, rapaziada. Ninguém. Só tá tudo dormindo, fica tudo bravo aí, galera. Tá dormindo, Amós. Levantou lá. É isso aí, galerinha. Mais um dia, pessoal. Mais um dia. Mais um ano, né? Mais uma viagem sendo finalizada aí. Na paz, no sucesso, na graça e na bênção de Deus, né, pessoal? Vamos entrar lá na minha sogra, vamos dar um susto nela com essa câmera aqui. Vamos lá. E aí, dona Dica, tá dormindo? Hã? Tá dormindo? Tudo bem com a senhora? Pouquinho. Tá quente, hein? Tá dormindo, não? Eu achei que ia chegar 5 horas. Adiantou um pouco. Hã? Aí sim, cadê o Jadielzão? Eu tô gravando aqui, vou gravar ele dormindo. E aí, Amós? Tranquilo? Vamos ver se ele tá dormindo. Manda pra Joelle. Tá dormindo. Nossa, tá até coberto. Não dá nem pra ver o rosto dele. Hã? Não dá nem pra ver o rosto dele. Ô, Jadiel. Você tá acordado, rapaz? Você não tá dormindo é nada, hein? E aí? Tranquilo? Hã?
Vai deitar, vai, depois você levanta. Vou cobrir seu rosto aí de novo. Jadielzão. Olha o bichão, dá até má impressão. Olha o ventilador dele, ó. O bichinho tá dormindo, coitado. Cadê a molecada dando a dica? Tá estudando? Caí, calma. Aí sim, hein? Ficou alto aqui agora. E a cachorrinha? Opa, olha um monte de galinha aí. As florzinhas aí, tudo bonito, hein? É, amor, estou gravando, vocês vai sair no vídeo, hein? Deixa eu lá. Que calor, dona Dica. É isso aí, pessoal. A motona do meu cunhado aí, ó. CRF. É isso aí, galerinha. Agradeço aí a cada um dos senhores que tem me acompanhado, pessoal. Muito obrigado mesmo. Continuem comigo aí, galerinha. Continuem comigo. Que qualquer dia, qualquer hora, a gente se encontra em algum lugar por aí. Forte abraço a todos. Gratidão, galerinha. Gratidão. É isso aí, rapaziada. Minha sogrinha aí, galera. Chegamos aí, finalizando a viagem. São Mateus do Maranhão. Avenida Pequi aí, rapaziada. Vamos descansar agora, né? Dia 16 eu tô voltando. Passar 16 dias aqui. Top, galerinha. Gratidão a Deus por ter feito essa viagem tranquila, né? Na paz, graças a Deus. Tudo tranquilo. Gratidão, galerinha. Gratidão.